2011, 9% dos casos ocorreram na faixa etária com mais de 65 anos. 2012, de todos os crimes registados, 84% foram de violência doméstica. 2013, 25% dos casos de violência doméstica foram de ofensa à integridade física. 2014, 39% dos casos ocorreram em famílias com filhos. Não deixe chegar a este ponto. Denuncia. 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 Por favor, denuncia.